e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Acabei de terminar, foi o dia todo hoje, escrevendo. Agora vamos lá para um parquinho com os meninos. Olha o jeito, todo rapaz. Vai, vai. Vai, sobe. Vai. O Belinha tá ali passeando. Vai. Olha o jeito. Vai, a Belinha. Belinha passeando com a pretinha. Vai, sobe. Desce agora, desce. Escorrega, vai. Escorrega. Vai. Belinha, para de rodar com ela. Já ela tonta, anda. Pretinha. Ela tá cansada. Vai, Luigi, desce. Pretinha. Para, Belinha. Se deixar ela forte. Cheguei, eu sentei. Beto nem pegou o negócio pra mim, pegou. Eu não gravei vlog hoje. Tô mostrando aqui um pouquinho do recebido. Mas peraí que eu vou mostrar todinho já já. Eu nem gravei vlog hoje. Hoje é quinta-feira. É, amanhã é o dia de eu liberar o capítulo lá do nosso livro, né? Do meu livro, que eu estou compartilhando com você. E hoje eu tirei o dia pra terminar de escrever. Então, foi bem corrido, assim, eu não fiz. Hoje eu não limpei a casa, não... Hoje foi um dia mais tranquilo de cuidar da casa, porque eu tinha que fazer isso, né? Tinha que digitar e demora bastante. Então, por isso que eu não fiz vlog durante o dia. E já é à noite, eu terminei de escrever, fui lá embaixo com a Bela e o Luigi e a Pretinha, porque o Luigi queria brincar um pouquinho. E antes de eu ir, chegaram dois recebidos. Um foi... Meu Deus, tá mostrando um negócio. O quê? Chilito? Acabou, tu já comeu? Tu já comeu? Não tem mais, não. Depois eu compro, tá? Depois. Tá bom? Vai, que a mãe tá gravando. Não tem chilito agora. Não! O que é isso aqui? O que é isso aqui? Olha aí, ó. Pega. Vai, tchau. Deus te abençoe. De manhã, recebi aqui um pacote. Eu mostrei lá no Instagram o sentido desse negócio. Que dá vontade de ir pra piscina, né, ó. É uma boia de copo, muito chique, muito fina. É um kit de convite lá do shopping, né, do Norte Shopping, que é nosso parceiro aqui do nosso canal e do Instagram. É... Amiga, eu vou contar aqui pra tu, tá? É desses anúncios que eu faço pra você do shopping, mulher, o shopping não me paga não, ora por mim. Porque esse shopping não me paga, não. Eu compartilho com você. A gente foi na loja da ferrovia, né? É, o pagamento foi os óculos da outra vez. Outra vez foi aquele kit. Mas eu vou te contar aqui, tá? O segredo, eu não tô ganhando dinheiro ainda, não. Mas vai dar certo, né? A gente tem que ter fé. Então, hoje eu recebi esse kit aqui, que era pra compartilhar com você uma ação do shopping, né? Uma ação que o shopping tá fazendo, que esse ano não vai ter Papai Noel lá no shopping, o shopping de Fortaleza, né? O Norte Shopping, o Jockey, o Maracanaú, o Via Sul, são esses quatro. Não vai ter aquela descida do trenó. E eles me pediram pra avisar, nem me pediram pra avisar, né? Me convidaram, me deram um mimo, né? Muito bonito.
que o Papai Noel está de férias, mas ele vai marcar um encontro com as crianças que quiserem ter o contato pelo WhatsApp. Essa é a primeira notícia do dia que eu compartilhei lá no Instagram. Me emocionei até, porque eu fiquei pensando, meu Deus do céu, o ano tá acabando. E chegou o Natal e nem Papai Noel tem esse ano. Por quê? Porque não pode, né? Papai Noel é sempre um senhor, é sempre um velhinho. E as crianças também são muito frágeis nessa época. Nós ainda estamos enfrentando uma situação de muito cuidado, né? O shopping tá aberto, mas é pra gente ter cuidado. Os casos ainda continuam, né, do coronavírus, então a gente tem que orar e vigiar, fazer nossa parte, manter nossa casa limpa. Aí entra a segunda parceria que chegou hoje aqui em casa, pra glória de Deus, eu estou muito alegrada. Muito alegrada, sabe assim, uma surpresa muito boa. Foi uma amiga minha, que é influenciadora, ela falou comigo e ela me indicou pra eles, pra essa loja, pra essa fábrica. Oi, amor! E é uma fábrica, gente, que vende produtos de limpeza. E interessante, é porque assim, essa fábrica, Hiperlimpo, ela é uma fábrica grande que faz franquias. E a J Clean entrou em contato comigo. J Clean, ela é uma franquia da Hiperlimpo, que já é o sabão que eu uso aqui em casa. Então eu tô indicando pra você um sabão que eu já conheço, que eu já uso. Só que dessa vez o Senhor está nos exaltando. Eu sempre compro, né? Só que dessa vez eu estou indicando, porque eu recebi, olha que bênção. Eu recebi o desinfetante, que a minha casa está precisando ficar bem cheirosa. Faz dias que eu não compro desinfetante, estou usando só os meus pinhos que a Márcia tinha mandado. E tá acabando que a gente só tava usando eles. E esse aqui é o amaciante, cheirinho muito bom de... Amaciante é pro chão, né? Não, amaciante é pra roupa, né? É. Tô turilada, mulher. Turilando é que eu falo, é bagunçada. Então, amaciante é pra roupa, não é pro chão, não. Disfarça. O sabão eu já mostrei, né? Que esse aqui é o mesmo que eu já uso. Gosto muito dele. O cheiro dele é bem bom. Não dá alergia na Isabela. Então, é aprovado. E esse aqui é a Que Boa. Que Boa é aquele que limpa tudo, né? Olha só. Vidrão de Que Boa. E o outro é o alvejante sem cloro. Eu já vi minha amiga Manu lavando as louças com esse aqui. E é isso. Essas são as novidades dessa noite, que eu não queria deixar pra amanhã. Eu queria logo te contar hoje. Quando for amanhã, vamos fazer uma faxina bem top na casa. Amanhã eu vou acordar bem alegrada, se Deus quiser. Já vou dormir com um grande incentivo, né? Amanhã eu vou lavar roupa, vou limpar a casa e vou continuar esse vlog com você aqui nesse mesmo vlog. Amanhã eu volto pra gente limpar a casa. Hoje eu vou tomar banho e vou dormir, tá bom? Pra Zaya chegar, que ainda não chegou. Eu volto aqui amanhã nesse mesmo vlog. Já vai deixando o teu joinha. Luíde! Quero pedir pra você, por favor, se você for de Calcaia, de Fortaleza, precisar comprar produto de limpeza, vá no meu parceiro, J Clean. Oh, meu Deus. Vá lá no J Clean, ele manda deixar na sua casa. Você pede... Ei, menina, feira! Amanhã a gente continua conversando, tá bom? Já eu volto. Bom dia! Como eu falei pra você que eu ia voltar, né, pra gente completar o vlog. Vamos agora pra faxina na cozinha. Eu estou com muita coragem. Será? Mas vai dar certo. Já tem roupa na máquina. Depois dessa lavagem, eu vou colocar mais uma, porque tem aqui outro monte de roupa. Aí eu vou começar, como sempre, pelas louças. Depois que eu lavar as louças, eu vou pro chão. Vou mostrar aqui, bora.
Olha só, assim está a cozinha. Vou começar pelas louças, que eu não lavei ontem à noite. Ficou isso aqui. Nem é muito, parece que é muito, mas não é muito. Aí depois vou limpar o fogão. Aí em seguida estendo as roupas, né? O bag estende as roupas, depois coloco as outras na máquina. Aí depois a gente vai pro chão. Essas coisas ali vai pro lixo. Esse negócio ali. Esse gás aqui, o Zayas colocou aqui. Porque o gás tá acabando, a gente tem dois. Aí ele já tira pra quando o gás acabar, a gente pedir, já tá aqui fora. Então não tem muito o que fazer com ele, vai ficar ali mesmo. Mas o real, tem roupa aqui também no chão. Aí eu vou limpar aqui em cima também. Vou limpar esse armário hoje também, ó. Como ele tá? Não tá sujo, mas tá bagunçado. Então vou organizar junto com você nesse vlog. Opa. Olha só, tá bem bagunçado, ó. Vou organizar tudo. Como é que tá esse? Aqui tá mais ou menos também, mas também tá bagunçado. Vou organizar também. E esse lado também tá bagunçado. Então a gente vai limpar tudo hoje. Fazer faxina nessa cozinha. Se Deus quiser. E ele quer, né, amiga? Deus quer que a gente limpe nossa casa. Então bora lá, cuida! Todavia me alegrarei. Eu fui desafiada pela minha amiga Bia a fazer uma faxina em um lugar da casa que eu escolhesse em 30 minutos. Eu não sei se eu vou conseguir fazer em 30 minutos, mas a faxina saiu. Ela também gravou lá no canal dela. Eu vou deixar o link da Bia aqui embaixo para você ir lá assistir o vídeo dela depois que o meu terminar, tá bom? Não esquece, vou deixar o link dela aqui embaixo nos comentários. Cuida, bora pra essa faxina, amiga! Primeiras roupas já lavadas. Cheirinho de roupa limpa é maravilhoso. Tem um menino aqui querendo jujuba. Querendo comprar jujuba, mas nem agora não. Eu vou. Olha, pegou a roupa pra vestir, ó. Nós vamos comprar já já. Tu quer comer o quê? Tu quer o quê? A boca. Tu tomou Nescau? Tu tomou Nescau? Tomou? Cara, toda suja. Eu vou agora. Bora, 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 bora. Bora, vamos, vamos, vamos. Vamos assim, igual índio. Bora, tu vai? Bora, bora. Aproveitar, deixar o lixo. Olha quem quer ir pra rua. Aproveitar, deixar o lixo. Vai comprar o quê? Bora, comprar jujuba, vai. Fui lá embaixo, comprei batata palha, creme de leite, fazer o almoço. E a jujuba do Luiz. Vamos lá. Vou tirar agora aqui boa do chão. Já coloquei roupa na máquina. E o Berg já estendeu essas. Agora eu vou lá cuidar no almoço e limpar o chão para depois limpar os armários. Ainda falta aquelas roupas ali. Ó, nesse canto aqui, tá tudo em ordem, ó. Aqui embaixo tá limpo. Esse canto aqui é aquele canto da Bia, que a Bia limpou. É que ela tem um armário projetado aqui, ó. A gente nunca fez. É o mesmo espaço, nosso apartamento é bem parecido. Olha só,
Ela fechou aqui. É que ela guarda as coisas dela. Mas eu não guardo produto de limpeza nesse canto. Eu acho que eu vou guardar agora, porque chegou os litros grandes, né? Aí se eles não couberem lá, eu vou botar aqui. Mas aqui tá limpo. Vou só passar o pano mesmo no geral. E terminar a limpeza da cozinha. Mas o principal mesmo é os armários que eu ainda vou limpar. Chão brilhando, amiga. Eu deixei aqui boa, agindo, enquanto eu ia lá embaixo. Agora eu vou fazer o quê? Agora eu vou colocar as coisas no lugar de novo e arrumar os dois armários e começar o almoço. Vamos arrumar o armário. É, o armário. Chega, Dona Maria!
roupas estendidas. Agora eu vim te mostrar rapidinho, porque eu não gravei na hora. Meu celular descarregou, eu coloquei pra carregar. Eu já arrumei, ó, já limpei o armário. É, como eu mostrei um pouquinho, eu limpei as portas com Kiboa. Todas as portas eu limpei com a Kiboa. E arrumei as panelas, coloquei as coisas no lugar. Ficou tudo arrumadinho, tudo bem organizado. É, não tá muito organizado, né? Mas tá tudo no seu lugarzinho. E o mais importante é que tá tudo limpinho. Limpo e organizado. Faxina terminada. É, graças a Deus conseguimos. Eita! Agora a gente já tá pronto. Vamos fazer um passeio hoje. Com a bolsa e o notebook. A gente tá indo na casa da minha avó. Eita! A gente tá indo pra casa da minha avó. E quando chegar lá, a gente vai continuar. A gente vai fazer outro vlog aqui. Eu vou finalizar esse. Já deve estar gigante, né? Então a gente se vê aqui no próximo vlog. Deixa teu joinha, não esquece. Esse vlog aqui foi muito trabalhoso. Limpando a cozinha aí, fazendo vídeo, gravando pra lá e pra cá com o tripé. A gente merece seu joinha, tá? Ó, deixa teu joinha, comenta aqui embaixo se hoje, sexta-feira, você fez faxina. Que parte da sua casa você limpou hoje? Comenta aqui embaixo. Palavra-chave de hoje vai ser... Faxina. Faxina. Comenta aqui embaixo, hashtag faxina, se você assistiu até o final. E a gente se vê no próximo vlog. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor e... Tchau! Tchau! Vem cá, vem cá, vem cá! Vem aqui! Tchau! Cadê teu óculos? Cadê teu óculos? Bota o óculos. Não. Não quer? Tá brincando com a pretinha. O que que tá fazendo? O que que tá fazendo? Pegando meu teto. Tá brincando com a pretinha? Cadê a pretinha? Pega ela no braço pra mostrar. Mostra ela. Pesada. Eita, como a pretinha cresceu, não foi? É, deu. Cresceu? Vamos passear? Passear! Vai, cuida! Fala. Aperta aqui, ó. Cuida! Cuida! Tchau! Cuida, pedir.